E aí, Paulinho, eu vou transmitir o Jimmy, aquele jogo do Jimmy. A versão do ponto de controle é inválida. Salve, salve, galera. Vamos jogar aqui o Quantum Break, Ato 1, Parte 3. Vou estar iniciando essa série, porém. É um jogo que eu já comecei a jogar antes de transmitir. Jack Joyce. Onde ele tá? Cadê meu irmão? Mas depois eu volto e posto as outras partes também. O Estão ato levando 1, ele pra biblioteca. Parte 1 Talvez e parte consiga 2. Alcançá-los. Por que tá me ajudando? Você tá com eles. As coisas não são tão simples. Olha, não sei se dá tempo, mas é melhor ir correndo. Essa foi a primeira vez que viu Betty Wilder. Sim, mas com certeza não foi a primeira vez que ela me viu. Will! Will! Opa, pra quem chegou agora, boa noite. E vamos de Quantum Break. Esse jogão. Exclusividade Microsoft. Não tenho tempo a perder. Preciso ir. E Steam também. Droga. Microsoft Steam. Esquiva, LB. Esquivar das balas. Olha só que. Merda! Que merda! Eu descubro que tem um poderes. Ó. O pau, ó. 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 Templário, o cara tá curtindo a atividade. Que eu deixo em câmera lenta, ó. Se lá, do lado dele, ó. Opa, o cara em câmera lenta, só pra. E agora? A hora do sapeco. Tenho que ir até a biblioteca. Levando ele. Vou pegar as armas aqui, munição. Não tem nenhum coletáveis aqui. Aparentemente não. Tem que seguir em frente, Jack. Sempre bom vasculhar essas partes. Tá descendo, agora não sei pra onde eu vou. Vou aqui por cima. Ah, se tiver que voltar pra escada. Não, tá aberto. Provavelmente tinha alguma coisa lá em. O quê? Você não fazia ideia de que a Betty tava te ajudando. E ela não era a única. É pra voltar? Eu vou. O que tem? Fiquei curioso. Ué, apagou a luz? Vamos ver o que tem aqui embaixo. Ele não tem lanterna. Talvez seja útil derrubar a eletricidade.
Derrubar a eletricidade. Mas onde ela tá, Jimmy? Ixi, agora eu não quero voltar. Ah, tem uma coisa aqui. Tá bem escuro aqui pra mim. Ah, deu pra ver agora. Que escuridão, mano. Aqui tá mais claro. Estamos sem eletricidade no campus inteiro. Alguém cortou a eletricidade. Vai ser uma operação bem discreta. Resgate Will, acabe com os inimigos na cantina. É, e vamos ver a enxurrada de bosta que os jornais vão fazer depois disso. Ó, oh, tudo já tá sendo resolvido. Você toma. Oh! Maria. Esse jogo. Oi. Ali. Pronto. Pegou. Boa vez. Carrega. Sapeco, mano. Batendo nas paredes. Bora. Olha o Jimmy. Esse já era. Agora só falta esse. Não morreu? Esses poderes é massa, cara. Tá, pode deixar. Deixa eu carregar aqui, deixa eu mostrar, quer ver? Só apertar o LB, ó. Olha o que ele faz, mano. Show. Quem você pensa que é? Foi tempo. Pode parar o tempo e dar frente, ele bate nos inimigos. Eu não sei o nome desse poder dele. Ó, vou fazer aqui. Não deu certo. Esse dá agora. Tem que carregar ali o poder. Gelado. Ah, deu. Ele não mata. Apesar do sapeco, ele não mata. Eu não sei se ele vai ter pra pegar os inimigos em stealth, que até agora ele não tá fazendo isso. Preciso devolver uns livros, porra. Baz, estamos com o William Joyce na biblioteca, guardando o Anis. Câmera. Will, levaram ele pra biblioteca. Lá está o Will. Um jeito de entrar, preciso chegar nele bem rápido. Bom, a primeira parte que eu fiz, que eu não tava transmitindo, eu tava vasculhando tudo. E eu achei 10 coletáveis. Mas vou deixar quieto aqui e vou embora. Tem que ter outra entrada. Tem que ter uma outra entrada. Ah, vamos procurar outra entrada aqui, galera. Aqui não vai ser. De onde veio isso? Soltando e escalando. Use o A para soltar ou o ar
Para escalar o obstáculo. Então acho que tem que escalar alguma coisa. É. Ele tá ganhando as habilidades aos poucos. Tá, tá no primeiro ato ainda. Até então ele não escalava. Ó, que massa, mano. Gostei muito disso, cara. Ah, esvaziou, ele já encheu. O pontinho tá vermelho, ó lá. Parece que eu não sou o único que guarda mágoas. Acho que ainda não dá pra chegar lá na porta. Vamos ver outro canto aqui. Será que ele empurra essa... Não, não empurra. Mas pula em cima. Também não dá pra pular dali. Blá, blá, blá. Vou ver se eu interajo com alguma coisa, porque... Não tem como eu pular aquela parte ali. Será que isso aqui não interage? Pô, o jeito é voltar, né? Acho que nem dá pra voltar mais. Deixa eu ver. Não, não dá pra voltar. Então o objetivo tá aqui, eu só tenho que descobrir o que que é pra fazer. Ver se trator aqui se interage. É, nada tá interagindo. Isso aqui, ah, aqui tá mexendo, ó. Eu pensei que fosse ser uma noite quieta. É um coletável. Coletável, não tem nada a ver. Só tirar pra ver se faz alguma coisa. Bora pra cá pra ver. Cara, gozado, não... não sei como passar aqui. Deixa eu observar aqui. Ah, será que não é aqui? Escalar esse andame? Ah, eu acho que eu tô usando, cara. É pra apertar o A duas vezes quando pula. Não. Apertando lá duas vezes se vai ser alguma coisa. Também não. E o portão? O portão é mais baixo. Essas madeiras.
lá pra cá. Ele sobe de boa. Nossa, que vacilo, cara. Subida. Eita! Bom, pelo menos já matei a charada, né? Oi, Manny. Achei que ter corrido. Ah, não, ele sobe. Sobe ou não? Rápido. Ô louco. Acho que é pra pular em cima da caixa e pular lá. Só que é meio estranho, ó. Passa direto na caixa. Ó. Ele passa da caixa. Tentar ficar parado lá enquanto baixo pra ver se ele volta com. Mesmo tendo peso, mesmo eu tô lá em cima. Vamos ver se ele volta. É, mas não pode nem se mexer. Olha! Mas subiu pouco. Passa isso mais pra frente. Acho que ficava até mais fácil. Não. Cara, se ele pulasse em cima da caixa, mas ele passa. Dava pra continuar o pulo ali. Será que é pra usar algum poder? Sei lá. Sabe, é pra pular e usar o poder? Não sei. Vou tentar. Não, não é, ele não soltou o poder no alto. Será que ele empurra essa caixa pra fora também? Sei lá. Tem um desenho ali. Se desenhando alguma dica.
Cara, o caminho é ali, porque tá em amarelo. Vê que aqui tá amarelo. Dali ele continua. Agora como sobe? Quantas horas aqui? Duas? Ferrou. Será que é pra parar o tempo? Porra, mano. É pra congelar o tempo, cara. Eu ainda pensei, acho que é pra usar algum poder, mano. Quer ver? Congelou tempo, que loucura. Que vac... Ixi, fiquei preso. Deu pra sair. Oh, top! Deixa eu ver se não tem alguma coisa aí e tal. Veículo de evacuação na linha. Transportando o núcleo na máquina do tempo. Ei, deixa as mãos em um lugar visível. Que merda tá acontecendo aqui? Pareceu que tinha alguma coisa aqui no chão. Viu uma coisa amarela? A biblioteca vai explodir? Agora? Inimigo! Os caras não me viram?
Pistola, munição. Pistola pesada, não. Essa metralhadora, acho que mais da hora. Eu quero ver o que tá brilhando ali. Ah, é a arma. E aqui? As memórias. O que você me trouxe aqui? É uma biblioteca. Preciso devolver uns livros, porra. Você me trouxe aqui? É uma biblioteca. Preciso devolver uns. Por que você me trouxe aqui? É uma biblioteca. Preciso devolver uns livros, porra. Baz, estamos com William Joyce na biblioteca, aguardando ordens. Câmbio. Nossa, aperte o B. Nossa, mano. Oh, oh. Quem é esse cara? É o Jimmy. O de arma não tá. Opa. Baixa aí, Jimmy. Tô pro outro lado. Parceiro ferido. Olha só, tem uns bujão de gás ali. Será que ele não tá baixando? Ah, escudo e tal, né, mano? Tá, o cara tá atirando. Tá ali. Achei, boneco. Que tal essa? Mano, top demais esse jogo, cara. Adorei esse escudo. Esse escudo aí, ninguém me acerta. Pode achar o tanto que for que não acerta, né? Tá tudo desse escudo. Tá chovendo bala. Fiz o escudo e já era. Tem mais um monte de merda esquisita que você precisa me explicar. Me tira daqui antes. Precisamos correr. Cadê o meu carro? Eu não gostei da cor. Vamos arranjar um novo. O quê? Não, Jack. Preciso de... Deixa pra depois. Sobreviva à emboscada. Eu te levo pra comprar outra. Cadê os caras? Uma maleta com uma coisa da qual preciso pra conseguir impedir a ruptura. Pegar a munição aqui. Você nem pensou em dizer isso pra mim. Ó meu escudo. 100% protegido, mano. Bacana vermelho. Opa. Preciso de munição.
Ele já era. Continua forçando! Vou pelas laterais! Ele tá bem aqui! A de arma aqui vai ser boa essa. Boa. Chapa. Sim. Nossa. Acho que sim. Ah, tem outra arma aqui, vou testar também. Sempre que vir uma arma diferente eu vou pegar pra testar, pra ver como que é. Ah, essa aqui é tipo uma shotgun. Deixa eu libertar aqui o Will. Precisamos pegar minha maleta. Depois procuramos a Beth Wilder. Por quê? Quem é ela? Ela sabe sobre a ruptura. Eu confio nela. Bom saber que você confiou em alguém. Não é tão simples assim, Jack. Eu escondi alguns segredos pra proteger você. Proteger? Dá uma olhada à sua volta, Will. Olha só quanta proteção. A culpa não é minha. A Beth me avisou que isso ia acontecer. Atenção. Fiz tudo o que podia pra evitar. Mas você nunca escape me contou com eu. Sobre nada disso. Eu não podia simplesmente... Há quanto tempo você sabe disso? Não temos tempo pra isso agora, Jack. Precisamos pegar aquela maleta. Ficar com essa shotgun, porque aquela metralhadora dá uma par de tiro, mas parece que, sei lá, demora pra morrer. Deixar o Will na frente, porque escape com o Will. Vamos, então logo, deixa ele se virar antes que mais gente apareça. Tá, eu abro a porta. Temos que ir. Espera. Sinto muito, Jack. Não! Rapaz! Bom, o que há com você? O que tá fazendo? Só o que preciso fazer. Pensa direito, você não sabe o que tá em jogo. Sei exatamente o que tá em jogo, é por isso que eu tô aqui. Vou te dar uma chance de mudar de ideia. Essa história já foi definida, é impossível mudá-la, o passado, o futuro. Já vi tudo. Vivi tudo. Durante 17 anos. 17 anos. Era você, o primeiro experimento. Venha comigo para darmos um jeito nisso. Ou continue com sua crença e pague por isso. Olha só, construí um aparelho. Posso impedir isso. Eu consigo. Não consegue. Isso é loucura. Não custa nada tentar. Custa sim. Por isso não posso arriscar tê-lo como inimigo, Will. As coisas não precisam acabar assim. Não dá pra deixar isso acontecer. Nunca vou parar de tentar. Levei anos pra aceitar o que tem que ser feito. Mas não temos anos. Peraí, peraí, peraí. Eu não queria isso. Esse Jack tem os mesmos poderes que o... Vamos chamar ele de Jimmy. Você não vai alugar algo? End of Act 1. Será que vai rolar a minissérie agora? Ó, já pipocou uma conquista aqui, 30G. Você completou o ato 1, Quantum Break.
Meu nome é Paul Serene. Fundei a Monarch Solutions há 17 anos com uma finalidade muito clara. Alguns de vocês questionariam minhas ações. Peguem-no. Estou gravando isso como minha última justificativa, uma declaração de como chegamos a esse ponto. Sempre me dediquei a essa missão. E nunca desisti do meu objetivo, qualquer que fosse o preço. Porque já vi onde tudo isso vai dar. Eu já vi o fim do tempo. Estamos com um problema. Não soubemos nada sobre o transporte do Jack Joyce. Ele já devia ter chegado. Talvez haja um traidor entre a gente. Precisa do seu tratamento. Descobrirei quem está por trás disso. Achem o Jack. Ele é prioridade. Use seus melhores homens. Ainda não acabou. Como já sabe, o nível de interferência do Jack gerou complicações inesperadas. As testemunhas da universidade foram transportadas para cá. Precisa ver isso. Não podemos nos dar ao luxo de mais nenhum obstáculo a essa altura do plano. Vejo duas opções. Usar a força e remover qualquer pendência. Porém, se essas testemunhas começarem a desaparecer... O público vai começar a fazer perguntas. E talvez até odiar a Monarch. Tudo certo, senhor. Outra opção é montar uma estratégia ampla de RP e conseguir pôr a cidade do nosso lado. Ainda teremos... As pendências. Exatamente. Fica a seu critério, mas esteja de que os homens analisarão sua decisão como unificada daqui para frente. Olha o show gráfico aí. Olha a qualidade nos detalhes. Senhor? Quem é? M. Ferreiro. Uma das testemunhas. À espera das suas ordens de como proceder. Ativar bifuração. Oh, precisamos que você decida o que faremos com as testemunhas. Meus poderes ficavam cada vez mais fortes, mesmo com a piora da de Cronon. Eu podia escolher um caminho que viraria o próprio futuro. Mas não era uma opção. Aquele momento nunca acabaria se eu não tomasse uma decisão. Segurar LT para mostrar linha dura. RT para mostrar RP. Vamos de RP. Comece a campanha de propaganda. Quero uma declaração. E a violência foi por causa do Jack Joyce. A Monarch usaria uma imagem simpática da propaganda para manipular o público a ficar do nosso lado. Nossos dariam o controle para nós. A perseguição continua. As autoridades ainda estão atrás do Jack Joyce. Ei, tem alguém xeretando ali embaixo. Aí! Salve, Fer. Jack Joyce! É nóis, mano. Usaríamos a mídia para expor e depois caçar o Jack. Transferi todos os arquivos que roubei daquele pendrive do posto de segurança da Monarch. Mas as testemunhas oculares estariam por aí. E o Jack saberia os nossos segredos. Serene decide usar abordagem RP. Manipula a mídia para incriminar Jack Joyce como vilão de incidente da universidade. RB confirmar escolha? E aí? Vamos ver o que temos na linha dura. Qualquer possível ameaça ao nosso plano precisa ser apagada. Espera! A Monarch usaria uma abordagem drástica, destruindo todos os obstáculos e eliminando todas as testemunhas. Seria bem feito. Mas eu já tinha tomado decisões difíceis em prol de um bem maior. Investiguei a área e encontrei tudo que eu consegui sobre seu irmão.
Isso tá uma bagunça, cara. Eu confiava na Monarch. Mas o povo de Riverport ficaria contra... Seu assassino! Nosso segredo estaria protegido, mas o povo odiaria a gente. E o Jack ganharia novos aliados. Não pode impedir vocês de passar. Pode falar isso pra todo mundo que tá na ponte. E aí, qual que eu escolho? Serene decide usar abordagem linha dura. Ele ordena que todas as testemunhas da operação da Universidade sejam eliminados. Ou decide usar abordagem de RP. Ele manipula a mídia. Eu escolhi tudo do lado direito. Provavelmente eu vou jogar outra vez, que eu vou fazer. Convence as duas conquistas. Aí eu faço a escolha diferente. Inicia a propaganda. Pipocando mais uma conquista. Precisamos da cidade. Ou escolher e seguir o caminho é RP. 20G. Essa não. Ela é a chefe do movimento contra o Monarch. Acho que estamos olhando para a nova cara da nossa campanha. Jack! Não tenho. Vou passar pela máquina. Vou esperar. Jack! Por aqui! Jack! Eu uso meu poder para nos guiar. E decidir como se preparar para o inevitável fim do tempo. Isso dá uma chance de sobrevivência aos poucos escolhidos. Eu vi o fim do tempo. Episódio 1. Tic-tac do relógio. Acho que agora começa a minissérie. Com atores reais. Acabou seu tempo. Acho não, começou. A que está no meio, presumo que seja sua mãe. À esquerda, obviamente, é o seu pai. E à direita, a menininha. Qual a idade dela? Rua Lafayette, 114. Tô certo? Foi tirada há 5 minutos pelo meu associado Michael. O que você quer? Eu quero uma declaração. E você? Não quero o Michael fora da sua casa por nem mais um segundo. Agora vamos assistir. Só o blá blá blá. O que acontece comigo? Bom. Isso depende de você. Tudo bem. Eu faço. Que bom que a gente chegou a um acordo. E aí, Luiz Fera? A minissérie é longa? Tô ligado, mano. Mas eu vou assistir tudo, cara. Eu tô curtindo o jogo. Luiz Fera é o parceiro, outro tá forte aí da live. Ele tá mandando aqui uns comentários. Ele já jogou esse jogo. Quando ele tava jogando, eu tava louco pra jogar também. Mas faltou um pouco de verba, né? Liam. Amigo.
Parece que seu trabalho foi desfeito. Perdemos o contato com o transponder do Jack Joyce. Como essa merda aconteceu? Como aconteceu, não importa. Só preciso encontrá-lo. O Incott está procurando o local. Ótimo. O que foi isso? O quê? Tem alguma coisa errada. A universidade. Não é assim que trabalhamos. Foi mal feito. Suas missões sempre correram bem? Vai para casa, Lia. Espere a ligação. Sua esposa deve estar com saudade. Os caras deixaram uma imagem assim. Como que eu vou dizer assim? Parece que meio antiga. O bom do nosso amigo Stan é que ele facilita. Meio borrada. Vai por aí usando o mesmo nome de usuário e sim, tá massa. Em todo lugar. E isso significa que a nuvem não estava tão bem protegida. Apresento a você na primeira prova. Caramba, esse cara tá indo com tudo. E o que é isso? Tá me devendo Titanfall, hein, Luiz? O que você tá fazendo? Qualquer dia não vai... É, eu sei que é café, mas o que tá fazendo na minha mesa? Que merda. Esfera, Fernando. Você sabe o que é isso? Eles não têm isso em Idaho? Iowa. Tanto faz. Use. Pode me dizer o próximo passo? Eu não sei. É claro que você não sabe. Você é uma tristeza. O que temos que fazer agora é enviar o vídeo da nossa garota pro Stan e pros nossos amigos da WCWY, enviar um recado pro Stan com algumas das fotos íntimas dele e, pra fechar com chave de ouro, publicamos uma carta. A carta permite a Reclaim assumir total responsabilidade por tudo que tá acontecendo. Assinada. Tem que ver no celular, mas não vai parar o filme. Local, Jack. Calma aí. Vai, fala. É bem legal mesmo. É isso aí. Senhor Hatch ligou na hora. Eu e o Brenner estávamos descobrindo um monte de podres do diretor de notícias da WZWY. Ele vai rodar a nossa cópia e publicar o vídeo daquela garota em uma hora. Bom trabalho, Incott. Como estamos com o Joyce? Joyce? Eu consegui identificar o... Aqui a câmera dele. Eu estou esperando a posição final. Mas isso não é... Não é muito... Continue atento. E quando encontrá-lo, contate o Burke diretamente. Eu acho que temos um traidor por aqui. Calma aí, fera, tá carregando. Alô? Eu vou continuar a procura, Sr. Hatch, até mais. Era o... Hatch? Cai fora do... Cai fora... Chana. Só. Onde você tá? Onde você se meteu? Me dá uma pista. Vamos lá, Joyce. Beleza, fera. Baixa o Titanfall aí. Aí é nóis, hein? Só mandar o convite. M? As coisas estão muito mal no trabalho. Me desculpa. Eu tô tão... Eu sonhei que você era um gato. Um gato? Uhum. Sonhou que você era um gato. Com umas patonas peludas de urso. Grandes demais pro seu corpo. Era uma criatura estranha. Mas eu sabia que era você. Eu tenho que voltar ao trabalho em breve. Você trabalha mais do que qualquer gerente. História dos gerentes. Eu sei.
Tem, mano. Killer Stink. Jogão. Amor, você não vem pra casa há 2 dias. Eu topo tudo, mano. Convite. Não joga tudo. Sua mãe tá complicando as coisas. Ah, então eu tô complicando muito as coisas. Okay. Ai, para, acho que isso... Com isso. Tá bom. Ah, você ganhou. Feche os olhos. É, foi bem que você falou, tá demorando, hein? Tudo bem, vai. Não sei. Fala. Se o quarto... Bird, temos uma pista do Joyce. É. Consegui rastrear o transponder até um armazém da Bird. Ele tá no perímetro. Final da transmissão, eu vou upar ele pro meu canal. Se quiser conferir, depois é só chegar lá. Só digitar lá no YouTube. Gamerando08 vai estar lá. Eu tenho que ir. Cara, 30 minutos aqui? Fronteiras tecnológicas da nossa nação para além de qualquer coisa que a humanidade já tenha visto. Junto com seus programas de pesquisa e design inovador. Achei que era um pouco menos, mano. Forte para reconstruir essa cidade incrível, transformando-a numa potência econômica. E aí, Paulinho? E4 Ulo. Cada ato que eu termino um episódio, fera? Bom, esse que eu já deixei iniciar, como eu vou para o YouTube, eu vou deixar. Os próximos eu vou cortar. Aí depois eu baixo para assistir em casa mesmo. Parece claro que o futuro será brilhante para todos nós. Bom, temos um problema. Jack. Já está sabendo. Hoje à noite, na ilha, ele vai estar lá. E vai querer vingança. Eu preciso que o pare agora. Eu acho que nosso foco pode estar um pouco. O seu traidor da quinta coluna? Não deveria ver isso com tanta calma. O Joyce deve... escapou, foi embora. Não seria estúpido. Ah, corta sim. Nossa única vontade é aqui dentro, Paul. Você devia entender isso. É, eu já sei disso tudo. Não tá pensando com clareza. Precisa do seu tratamento. Você tem sido a cara da Monarch por todos esses. Mas vamos deixar uma coisa clara. Esse barco ainda é meu. E eu simplesmente não quero que você afunde com ele. Encontre-o, tá? Pode crer. Eu tô comigo no zap. Agora vamos para a Universidade de Riverport, onde um embate balançou a cidade na noite passada. Conosco agora está ele, uma testemunha do ocorrido. Amy, conte-nos o que está acontecendo. Há pessoas do nosso grupo que foram longe demais. Na verdade, eu tirei essa ideia de você, de assistir depois. Quando você comentou. Jack Joyce. Eu quero que todos saibam que ele é uma pessoa muito perigosa.
um terrorista. Dois sanduíches de ovo com bacon. Obrigada. Situação terrível por aí. Nós agradecemos a sua coragem de vir a público pronunciar contra alguém que parece ser tão perigoso. E aí, TI? Até parece que eu sou TI. Ei, você não tem permissão de acesso pra vir aqui. Permissão de acesso. Acesso permitido. Eu achei que você ia vir à noite, então. Você não pegou com gema mole, não é? Não, não deve ser. Eles são novos, relaxa. Ah, caramba. Fiona. Demitida. Tá demitida. Então, o que tô puto com os Creed Syndicate, mano. É, tá com duas conquistas bugadas. Ai, tudo tá. Tá tudo. Tô com quase 100% do jogo. Tá tudo bem? E no o capítulo 3, a sequência 3. Houve um tiroteio na universidade ontem à noite. Eu já liguei no suporte, já liguei 5 vezes. Já formatei o console. O Hatch sabe o que faz. Dá pra se resolver. E você vai? Uma festa? Eu? Uma festa? Ah, eu não sei. Pronto, se quiser. Tudo bem. É, claro, eu vou. Tá legal. O que vai vestir? Ah, sei lá, eu sei lá. Que tal se... Que tal se eu for pelado? Ah, legal, gostei da ideia. Eu vou voltar pra casa. Te vejo de noite? Claro. É, te vejo de noite. Tá. Amigo. Amigo. Será que tá acabando? Tecladinho, vergonha. Young, não é o que parece. Porra, Beth. Eu não queria que fosse você. Você pode escutar. Se afaste da van. Se afasta da van agora! Larga a arma. Eu não posso. Tem 3 segundos até o... Reflexos melhores. E você é uma atiradora de merda. Não. Não! Caralho, ele se... Você tá vendo o que tá acontecendo? Os lapsos. Mais e mais. Espera, Bertie, o que é isso? O que tá acontecendo? O tempo tá se partindo. O fim tá chegando e Joyce pode ser a chave. E peraí, peraí, o fim do quê? Do tempo. Formatei o console tempo. Também. Nós temos, o universo inteiro vai acabar. E por algum motivo, o Narcan andou se preparando pra isso. Eles sabiam que isso ia acontecer. Existe um negócio chamado Protocolo Salvador. E ele pode salvar a gente, pelo menos alguns de nós. Fiquem com as mãos na cabeça. Tá vendo a transmissão ainda? Não me faça mandar de novo. O Joyce acabou com a metade dos meus homens. Acha que ele teve alguma ajuda? Eu tava respondendo me fudendo. Ei, eu tô com a Mona. Lian, se eles me levarem, vai ser o meu fim. E o seu também. Agora! Faça o que ele... Não deixa eles levarem a gente. Você não vai encontrar o salvador. É aí, Xel. É nóis, mano. Lian. Suporte. E lá já 5 vezes. Ela mandou formatar o console sem apagar os jogos. Resolve, cara. Save do console e tentar fazer o jogar ele online, né, pra... O Dr. Kim estava no centro dele. Mas também não resolveu. Entrar no laboratório dele. É impossível. Vou tentar desinstalar o jogo pra ver. E depois colocar online pra ver se desbloqueia.
já foram. Faltam 40. Opa. E... mais uma. Deixa um like aí, Xizel. Tá ligado? Quando eu vejo a sua transmissão, meu é garantido. Fiona. Isso é nojento. Liam Burke. Vamos, cara. O Hatch vai... Porra. O menino de ouro dele. E aí, Carlete? Entrar aqui num grupo com o Carlete. Opa. Ai, merda. Charlie! Tá, podemos conversar em algum lugar? Eu acho melhor não. Pode ser no seu escritório. É coisa... O que aconteceu com o Joyce? Ah, não tinha nada lá. Ah, não tinha nada lá? Ele simplesmente não tava lá? Ou... o quê? Não, o Hatch me deu uma outra missão. Ele... laboratório do perímetro, na ilha. Beleza, Léo. Eu vou esperar mais um pouco, vou desinstalar o jogo. Fico impaciente, né, mano? Eu quero militar, né? Mas vou fazer esse... Provavelmente tem que jogar tudo de novo, né? Engraçado você dizer que aquela pista sobre o Joyce... E aí, cara... porque... eu sei lá. Parecia mesmo que ele tava lá. Tô fazendo live, cara. O seu áudio tá... Você trabalha pra Mona, que é aquele cara. Apareceu a notificação aqui. Seu tempo me matando? Porque eu acabei de acionar um alerta. Você tem 20 segundos. Você tá blefando. É, mano, eu tô cheio de bug nesse Xbox. O Halo também deu problema, o Halo não instala. Dá 24. 14. 13. Acho que eu perdi aquela mídia. 11. Boa sorte, cara. Tá jogando Halo? 8. Eu quero que todas as unidades capturem Liam Burke. Ele tá armado e é perigoso. O João é o rei do f***. Atenção, ele tá no piso B, perto do viaduto principal. Lembrete aos funcionários da Mona. Tome vacina contra a gripe. É de graça e... Vocês, né? Sim, o Guilherme que pegou o Warzone 3. É. É, ele demorou pra pegar o 6 quando resolveu pegar o Warzone 3. Certo? É. Eu acho que 130 eles pegaram lá na americana. Pegou um preço legal, cara. Acho que até eu pegava também. Ele não é incrível. Ele não é um super-herói. Brenner, eu tô cuidando disso. É, eu sei. Eu sei. Ele tá no prédio. Break. Repetindo, estacionamento sul, 4º andar. Calma aí. É que eu tô falando aqui no zap aqui com o colega. Eu não sou preview não. E as atualizações estão feitas. Eu tô achando mesmo esses aqui que eu atualizei, que eu também tô com problema no cartão. Ele não tá reconhecendo meu cartão, eu também já liguei lá, tô cansado de ligar. Tá dando certo lá, entendeu?
Acho que foi dia 20 que veio essa atualização. Ela bug pra mim. Tá passando pela entrada. Então, João, quanto break? Tá passando a minissérie. Tem um link aí no zap aí, olha pra você ver. Eu vi, né, o tio Phil, mancada, brava. Ele tá indo pro sul, na Eastman, sul, na... Boa, a senha pro estou... né, mano? Nato Gamer 108. Mas não tem live ainda não, vou postar essa vai ser a primeira. Equipe contato, ele uma direção. Era pra ter posto a do Alan Wicken, mas... Para logo ele, não... Gostei porque não tava gravando no Twitter. Comecei a mexer ontem... Alan Wake, eu não sabia colocar a opção de gravar lá. Você acha que era só transmitir e ficava. Hoje eu configurei lá, deixei ela pra gravar. Live, né, mano? Já tem mais de uma hora que tô aqui. É X, né? Cerca ele! Olha o Galaxy. O negócio é o seguinte. Chato. Aí você ouve pela TV mesmo. Transmissão. Ele não tá ouvindo. Você ouviu pela transmissão, Léo? Tá ouvindo transmissão, velho. Ah, entendeu. Não é o filho do Rodrigo, não. Isso é o X-Léo, isso é o mito da live, mano. É, tá ouvindo pela transmissão, mano. Isso aí é mitão, mano. Olha o perfil dele, tudo militado os games, mano. Um por um, tudo 100%. Vamos conversar sobre o incidente do cais. Os agentes da Mona. Coitado de mim. Acho. Nada, mano. Zero no estaleiro. Ainda tá chateado, né? Mesmo. O Léo já participou das lives lá do Mil Grau. Tem que procurar, tem ele lá falando algumas lives lá. Liam Burke foi buscar. É ele mesmo, esse é o mitão, hein? Como? Sonambulismo. Pra trás! É, aqui hackeou, né? Eu vi também. Eu vi. Não posso fazer isso. Apareceu lá no, na tag do capim. Acho. Mitão. Ok? Mitão é os caras, eu sou só mais um só. Não, você também, mano, você é mito. O Léo foi a primeira pessoa que eu adicionei na. Comprei o box. Por quê? Nunca questionei isso porque não parecia real. Eu ainda tava acordar. Agora eu voltei a jogar, acabou a série. De Cromo. E mano, tipo, oi? Só meio C, cara, porque tipo, você chegou trocando ideia, tá ligado? Uma cara. Uma porrada de nego fica me adicionando e nem fala nada, eu nem adiciono, velho. Não. Entendeu? Agora se vem não, trocar. Eu troco ideia de boa, na moral. Ah, eu... João também? Fonte de... Na BGS lá, mano, domingão. Pra mim não dá. Valeu pela arma. Eu tenho certeza que eu tô trampando. É, os caras que tanto, Léo. Cara, aí vão? Ah, eles são tudo do Espírito Santo. Não, mano. Eles vão já pra cá pra vir pra... Oi? Eles são do Espírito Santo. A roça? Ah,
Ah, pode crer. Inclui o áudio, mano. Aí, mano. Aí fica de boa. Não tá incluso? Inclui o áudio. E aí eu escuto eles também. Ah, pera aí. Deixa eu ver. Quem que tá aqui no... É o Carlete. O Carlete tá comandando a transmissão. Você consegue aí, Carlete? É você. Você que tá com a coroa aqui. Não, é só os caras entrar no... É só ele entrar no grupo aí e ticar lá, incluir meu áudio. Cada um faz isso. Entrar no grupo e incluir meu áudio? Eu, Carlete. É só você entrar no, lá no, no grupo e colocar incluir áudio. É. Não tem os meus os nomes ali? X-Léo, João Vitor, R-Carlete. Aí em cima dos nomes tá lá um quadradinho, incluir meu áudio. Agora sim. Ah, o João achou. Vou voltar aqui pro jogo. Essa live tá indo pra onde? Vindo agora? Cara, eu confio pra mim e o papo pro YouTube. Eu testei se gravou. Acabar pra ver. Aí, ó. Mas é uma live que não é ao vivo? Aí, mano, agora eu tô ouvindo os caras. É ao vivo, pô. Aí, não. Ó, eu sei. Eu acho pelo. Vai ficar invisível. Tá jogando o que, Carlete? Use a visão temporal para destacar. O outro maluco aqui é ao vivo no Twitch, mano. Depois você pode exportar ela no YouTube. Mano. Ah, tá. Pra ficar gravado, tá pelo PC, né, Léo? E colocar aquela caixinha. Foi o que eu fiz. Chega aqui, doidão. Que carro bosta. Que pariu. Como é que você saia da área? Tá doido. É, na verdade, eu nem salvo os vídeos no PC. Eu direto do Twitch mesmo eu consigo. Exportar pro YouTube, mano. Ah, eu vi que tem uma opção lá pra upar direto. Eu vi. Né? O cara é inimigo. Meu PC não tá muito legal, cara. Tá ligando. Eu acho que vou ter que dar um check pelo celular. Tá, pegar o link lá, baixar algum tá aplicativo lag, aqui embaixo. Saia do armazém. Por onde? Ô Léo, você tem healer? Ô, mas... Mas valeu, rapaziada. Qualquer hora eu entro aí pra nós jogar com mais calma aí. Oi? Ah, então. Tenho o Halo sim, mano. Vai barrar pra jogar, pô. Jogando direto, tá então falta também, mano. Vamos combinar um dia pra nós jogar Halo, hein. Beleza. Só que eu não vou poder, né? No meu não tá instalando. Pô, esses caras não mataram ele ainda. É aqui. Mano. Pô, não matei esse cara. Matei, mas ele me matou também, não sei como. Saia do armazém. Preciso usar o EA Access, mano. Mano, se pá que você tem que dar um tiro lá em cima na plataforma lá. É. Que ela vai cair. E vai já quebrar caiu. Vai quebrar aquela caixa lá, tá ligado? Cara, já fiz. Nossa, foi bizarro. Aquele, aquela que precisa depois, ah lá ó. Parar o tempo, né? Aí, aí segura. Mano. Tempo aí. Peraí. Não, tá certo, sobe aí na rampa aí ó, sobe na rampa. Tem que ir nessa
outro jeito de entrar. É, gatilhos temporais. Alguns gatilhos permitem manipular a linha do tempo. Beleza, mano, ó, vou sair do Netflix aqui, mano. Tô quebradão, trampando hoje. Talvez eu tenha. Mas... Beleza, Léo. Combina de jogar um jogo aí. Beleza. Combina sim. Adiciona o contato aí que depois adiciona. Vai adicionar o contatinho do pai. Se você quiser adicionar aí também, pode ficar à vontade aí, mano. Manda um salve lá que aí eu de volto. Falou, galera. Valeu, valeu aí. Vocês, falou, valeu, valeu, valeu. Ah, é aqui, descobri. Para, tem que subir aqui agora. Ok, não dura muito. Saquei. Quando a altura destruiu o tempo, alguns objetos depois estáveis. Também que é. As novas habilidades, eu conseguia manipular. É X-Leo? Que... É X-Leos BR. Leo BR. Tem um Z no final. Pra onde eu vou agora? Nenhum encontrado. Peraí, deixa eu ver aqui no meu.